Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Projeto Vida Saudável. E o vídeo de hoje vai ser uma receita bem simples de fígado acebolado. Vamos lá? Para essa receita eu vou utilizar o fígado, né? Cebola, pimentão verde e pimentão vermelho. Já adicionei um pouquinho de óleo na frigideira, né? E vamos começar a receita. Eu vou adicionar aos poucos o fígado. Bom, pessoal, eu já adicionei alguns pedaços de fígado na frigideira. Eu não vou adicionar tudo porque aqui em casa é pouca gente, então vou fazer só a quantidade certa. Mas fica a seu critério fazer mais, tá? Você mantém o fogo em temperatura baixa, né? Vai dando uma viradinha. Lembrando que o fígado já estava temperado, eu temperei com tempero do Guedes, um pouquinho de sal. Poucos o fígado ele vai fritando, vai já pegando uma corzinha e o cheiro já está delicioso. Agora que o nosso fígado já está bem frito, eu vou retirar e vou colocar no prato. Agora que eu já retirei o fígado, eu vou adicionar nessa gordura, nesse óleo que ficou na frigideira, né? A cebola e o pimentão vermelho e o verde. Adicionei, né? Já dei uma misturada. Daqui a pouco eu volto com a continuidade da receita pra vocês. Agora que já deu uma dourada na cebola, né? E no pimentão, eu vou adicionar novamente o fígado na panela. Bom, pessoal, já adicionei o fígado novamente, vou dar uma misturada. E o nosso bife acebolado está pronto. Se você preferir, você pode adicionar menos cebola. Tá bom? Fica ao seu critério. Espero que você tenha gostado dessa receita. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. Obrigada por assistir.